Fala, apostador do Lotofácil, tudo bem? Seja muito bem-vindo aqui ao nosso canal de apostas esportivas e loterias da Caixa. Quem está falando aqui é o João Rock. E nessa série aqui de fechamentos e estratégias para a Lotofácil, estamos no nosso terceiro vídeo, e eu quero saber quais são as estratégias que você mais utiliza, que você mais gosta. Seu fechamento R5, 3x3 e o fechamento agora com 17 dezenas, objetivando 14 e até 15 pontos. É isso mesmo, gente. Então acompanhe esse vídeo até o final que eu vou montar mais esse fechamento aqui, além dos fechamentos que nós já entregamos anteriormente aqui nos vídeos anteriores, tá ok? Olhando sempre aqui, nós temos aqui as dezenas mais fortes dos últimos 10 dez concursos: dezenas pares, dezenas ímpares. O sistema recomenda 7 pares e 8 ímpares, entre 9 a 8 repetentes, como nós já falamos nos vídeos anteriores. É só você ir lá e conferir. Para não ficar um vídeo extenso a gente conseguir ganhar tempo aqui, simplesmente vou vir em palpite, ok? Aqui o sistema me traz as 17 dezenas que mais saíram juntas nos últimos 100 concursos, como você pode observar aqui. Ó. Dezena 25, dezena 11, ok? Nós temos aqui as dezenas mais quentes geradas pelo sistema robô da loto. E são dezenas que normalmente costumam sair juntas. Então o que, que eu vou fazer aqui? Vou dar um print. Esse print que eu vou dar aqui, eu vou pegar essas dezenas aqui, ó. Perfeito. Deu uma travadinha aqui. Deixa eu fechar, fechar esperar carregar aqui. Light shot. Tem um branco, eu vou clicar de novo. Beleza. Eu pego só a parte que me interessa aqui e vou dar um copiar. OK. Vou vir aqui. Perfeito, eu tenho aqui, ó, as 17 dezenas. 17 dezenas. Para o concurso 2384. Aí você avalia, verifica a estratégia que você julga mais interessante. Nós estamos colocando todas as estratégias aqui, e se você entender que essa aqui é a melhor estratégia, e anotou certamente aqui as 17 dezenas. Eu vou gerar os jogos. Nós temos aqui em mãos. Em mãos. As 17 dezenas que nós utilizamos aqui. E percebam que o sistema está te indicando aqui: ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Das 15, você aqui ó, tem as 17. Se essas 15 dezenas que você escolheu aqui, ok? Ou melhor. Se dessas 17 que você escolheu aqui tiverem 15 sorteadas, você pode vir nesses jogos aqui e conferir, que certamente você terá excelentes resultados com a autofaça, ok? Então só vou dar um pequeno zoom aqui para ver se eu consigo pegar a tela melhor. Vou reduzir, né? Não vou aumentar, vou reduzir. E aí eu estou tendo um probleminha aqui de memória, mas não tem problema. Eu pego isso com muita tranquilidade aqui só copiar. De dar um zoom menor, diminuir mais um pouco que aí eu consigo clicar aqui em copiar. Beleza, copiar. Vem aqui e eu deixo os jogos aqui para você. Aqui ó, é jogos com 17 dezenas. 17 dezenas. Agora, meus amigos, é com vocês, tá ok? Tudo que eu podia passar para ajudar, o objetivo é sempre estar auxiliando vocês. Quem já tem a plataforma Robô da Loto, certamente. Isso aqui é muito tranquilo, a analisar de forma automática. Você vem aqui, o sistema te traz as dezenas, você monta os seus jogos. Com apenas poucos cliques, você consegue montar excelentes jogos para os concursos. Se você quiser mais informações sobre o sistema Robo da Loto, na descrição desse vídeo aqui, o primeiro link você vai direto para o site oficial. E se você clicar agora, certamente você vai conseguir pegar a promoção com menos de R$13,00. Eu não sei em que momento você vai estar vendo esse vídeo, mas com menos de R$13,00, você parcelando no cartão, você irá pagar menos de R$13,00 por mês e conseguirá ter acesso a todas essas informações. Se você já joga no AutoFácil, acredita na solteria, essa aqui é a melhor ferramenta hoje que tem no mercado. E eu não estou falando nem da questão do suporte, porque é um, é um sistema que te dá suporte de segunda a sexta-feira, das 8 às 14, das 8 às meio-dia e das 14 até às 18 horas, tá ok? É o melhor sistema de loterias da lotofácil hoje no mercado, tá OK? Se você duvida disso, clica agora no link e vai lá buscar mais informações, tá OK? Vou ficando por aqui até o próximo vídeo, um forte abraço.